Thank you.
Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá, motora. Oi, tudo bem?
Olá. Como vai? Thank you.
Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá. Olá, motora. Beleza? Olá. Nossa, parece que estamos entrando no freezer. Oi, tudo bem? Oi, como vai? Olá.
Tudo bem? Motorista.
Thank you.
Thank you.